Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Esse é o Segredos da Oficina, pessoal. Mais uma dica hoje para vocês aqui sobre o Sandero 1.6 sobre o Sandero 1.6 8 válvula, ano 2014. Mas serve também para todos os carros que tem barra estabilizadora, tá? Silvio, já olhei pivô, já olhei terminal, já olhei setor, não tem folga, tá tudo certinho, coxinha de amortecedor. E o carro tem uma batida que eu não acho. Vamos ao vídeo, vamos lá mostrar no carro. Se já olhei pivô, tá ok. Bucha de balança, ok. Coxinha, ok. Amortecedor, ok. Bieleta na ponta, ok. Olhou isso aqui, pessoal? Bucha do estabilizador. Pessoal, isso aqui bate de uma tal maneira, olha o estado dessa bucha. Olha ali, tá? Olha o outro lado lá. Ó. Olha a folga lá. Ó. Pessoal, isso aqui bate de uma tal maneira que tu acha assim que é algo até mais grave no carro e é só essas buchas. Eu gosto de ver elas examinar com o carro no chão, tá, pessoal? Que daí tá sem pressão aqui, ó. A barra estabilizadora tá sem pressão aqui na balança, porque aqui, ó, a suspensão tá baixa. Então tá forçando a barra. No chão ela fica reta e livre, tá? Mas tem que ser no reto, não pode ser com o carro torcido. Por exemplo, de um lado num buraco e o outro não. Porque senão ela entra em ação e fica torcendo e forçando, tu não acha. Com o carro no parelho. Com o carro no chão tu vai meter tua mão aqui assim, vai empurrar essa barra para trás e para frente aqui, ó. Tá? Daí tu já vai notar a folga que tem nessa bucha aqui, ó. Tá, galera? Se tu gostou da dica aí, ó, deixa teu comentário, deixa teu curtir, né? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, né? Um forte abraço aí pra vocês, tá? E obrigado por tudo que você tem feito. E 8.000 inscritos batemos no canal agora, tá? 8.050 agora, eu acho. Outra dica, nunca aperta a bucha de balança no ar. Bucha de balança se aperta no chão, pessoal. Porque no momento que tu apertar lá no ar aqui, ela tá torcida. No momento que tu botar no chão, vai ficar torcendo o miolo da bucha e não dura nada, tá? Outra dica aí também. Forte abraço aí, valeu.